Fantastic. Fantastic. A bola viajando, primeiro, olha o cabeceio, gol! Gol do São Paulo! Camisa número 5, olha, o 6, o Vavá de cabeça, colocou no fundo da rede um belo gol. André Correia, 1-0 São Paulo. Thank you.
Paulo, que abriu o placar aos 11 minutos do primeiro tempo. Vavá, de cabeça, fez